E aí, galera, tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Schuder, piloto de fuga, vou para a pista para iniciar, galera, a gameplay desse clássico, lendário e épico jogo de corrida, que é o Blue. E agora, galera, após assistirmos a cena sensacional de abertura do jogo que rolou no início do vídeo, bora começar! This is the Blur career. You've got 9 rivals to prove yourself against. As you compete in their events, you'll start earning lights and fans. Earn lights by placing in events. Earn fans by pleasing the crowd. Lights unlock more events. Fans unlock cars. Each rival will also have a set of demands. You want to complete them all for a chance to take them on. Beat them in a one-on-one and add their car to your showroom. So you want to earn lights, gain fans, and take on rivals all the way to the top. This is it. Time to step up and enter the world of powered up racing. Esse jogo, galera, é tão sensacional quanto a cena de abertura dele. E agora, para começar, só tem esse grupo de eventos. Que aqui tem esses 3 eventos. E eu vou iniciar esse primeiro aqui, que é a corrida. Vamos que vamos! This is powered up racing, the core of the whole sport. The premise is simple. First to the finish line wins. Call on all your driving and power-up skills to battle your way to the front of the pack. Use power-ups tactically to gain an advantage. Even when you're out in front, the battle isn't over. You're gonna have to fight to stay there. Finish the race in the top 3 to earn lights. The better your finish position, the more lights you'll earn. E esse jogo também, galera, lembra muito Mario Kart, sendo que com carros reais. E no momento, no início, né, agora, só tem 3 carros disponíveis, que é esse Ford Fox, esse Chevrolet Camaro e esse Land Rover Defender SVX. E eu vou iniciar com o Fox, que ele é mais leve. Bora pra pista. Barcelona Oval. 3 voltas. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito, de fato, é oval. Apareceu no canto inferior esquerdo da tela, galera, a opção pular. E o lado esquerdo da opção tem, apareceu também o ícone da tecla Enter do teclado. Sendo que, galera, eu não estou jogando pelo teclado, eu estou jogando pelo controle do Xbox One. Isso porque é inviável eu conseguir jogar jogo de corrida pelo teclado. Esse jogo é compatível com o controle do Xbox One e estou jogando com ele. Opa! E também, galera, antes de começar a gravar essa gameplay, eu joguei um pouco antes para relembrar os comandos. Ai, beijei a bola vermelha. Essa bola vermelha, galera, lembra muito o casco vermelho que jogamos no Mario Kart. Inclusive, o casco vermelho é teleguiado. É que nem essa bola vermelha, é teleguiada. Até acertar o inimigo que está na frente. Raramente conseguimos desviar dessa bola vermelha. Aí, acertado. Escudo. Isso. Vai pra lá. Ou passa um cantinho, isso. Bate, mas não. Toma choquinho. Em segundo lugar. Eu acho que é o Clio que tá lá na frente. Aí! Jogou o bagulho pra trás. Devia ter meio bagulho pra trás. Velocidade. Opa! Para de cagar essa bagaça! Oh, passei! Não, não passei, bati nem. Tchau, Clio! Aí derrubei o. Aí usei o escudo à toa, derrubei o andaime. Aí esse ator atirou em mim. Tirou de novo. Vai atirar em mim, sua besta. Opa, tem 3 potenciadores de velocidade. Bora. Ai. Ai, para de cagar isso. Para de jogar essa bagaça. De novo. Não para de jogar. Tá
cada vez que jogamos uma vez só esse raio, é só três vezes que ficamos na pista. Descarta essa bagaça. Ah, não! Fui pro quentinho, achei que daria. Vai! Agora tá firme aí, cara! Não exploda, não! Ah, galera, vou pegar o ícone de ferramenta, não, o potenciador, não. Eu estou bem na frente. Quero vencer mesmo com o carro todo machucado, todo danificado, todo arrebentado, todo mutilado. Se você estivesse jogando também como um humano, né? Porque eu falei arrebentado, mutilado. Venci com o carro todo estourado. Me massacraram, mas venci. Nível de fãs. Opa, fui para o segundo nível. Que beleza. Opa, liberei o Dodger Challenger e o áudio TTS com o pé. Agora vou jogar esse segundo evento, que também é corrida. Vamos que vamos. Time to learn about power-ups. Drive through power-ups to pick them up. Trigger them with the fire button. Let's see what each power-up does. This is a shunt. Shunt targets the next car in the pack, even if it's out of sight. Here is a nitro. Nitro gives you a huge burst of speed. Use it to move up the pack. This is a mine. Drop mines to attack cars behind you. This is very useful when you're out in front. Let's take a look at Barge. Barge is a close-range attack that will shove cars out of your way. This is a Bolt. Bolt has three high-velocity rounds that fire straight ahead. You want to land all three shots for maximum impact. This is a Shield. Use Shield to protect yourself from power-up impacts and collisions. This is a Repair. Use Repair when your health is low and save yourself from wrecking. Here is a Shock. Shock launches lightning domes to the front of the pack. This is great when you want to level the playing field. So those are the basics. Should keep you going for a while. Foi bom ter rolado essa cena, porque alguns dos potenciador, né, que é o nome desses ícones que pegamos durante a partida, eu não lembrava de algum deles, pelo tempo que eu não jogava esse excelente jogo. Agora vou jogar com esse Challenger. Bora voltar pra pista. Amboy, não sei se a pronúncia está correta. Duas voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Por isso que são só duas voltas. Ele é bem grande. De novo, galera, no canto inferior esquerdo até apareceu lá de novo a opção pular. E para reforçar, eu não estou jogando pelo teclado, estou jogando pelo controle do Xbox One. Vai pra lá, Clio. Corre muito. Vai pra lá, desgraça. Olha lá. Ele passou, me passou na moral. Se estivesse usando um nitro, um turbo, sei lá. Que absurdo. Você tá quem? Você? Robô? Ai, é meu irmão gêmeo. Ela também, o Dodger. Opa! Eu vi de longe esse potenciador de velocidade. Boa, Challenger! Representa, meu filho! Come! Mas ataquei! Você voou! Decolou! Isso, escudo! Ai! Ai, acertou bem no início do meu carro, na frente dele. Ia passar direto, ia passar direto. Deixa eu passar. Ficou em sétimo. Ai, queria pegar, ele pega o raio. Opa. Ah, essa aqui é a corrida dos fãs. Para de derrapar, cara. Aí derrapou e o cara não passou. Vai pra lá, deixa eu pegar, passar por baixo desse checkpoint. E dentro dele, ah, para de derrapar, cara. Vou usar o escudo. Mas que atire em mim. Vamos, carro. Opa, consegui.
Aí ele deixou pegar o potenciador da bola vermelha, mas não tem problema. Mas consegui os pontos da corrida dos fãs. Olha o avião! Gol! Aqui, esse potenciador de velocidade. Tô em segundo. Vai derrapar carro! Ai, tá driftando! Vai! Tá no pé! É o Clio, ele corre muito! Não sei o que ele tomou! Mas tem escudos! Também tinha escudo! O Zepi tinha usado o bagulho ali! Ai! Descarta! Ah, que descartei pra poder pegar! Potenciador de velocidade. Vou usar o escudo, melhor. Acertei. Acertei. Tá tirando pra trás. Ah, qual é, irmão gêmeo? Errei. Errei também. Ai, que absurdo. Errei os dois tecos. Vem cada um. Ai, pegou. Miséria. Cadê, irmão? Ai, me acertaram! Eu não vi nada! Deixa eu me curar! Na verdade, regenerar o carro, né? Não tô jogando com o mano! Tô jogando com o carro! Vamos! Aí, passou aqui na frente desse carro que tá na frente aqui! Foi no outro! No Clio! Vai, Clio! Tchau! Ai! Quase que eu passei! Um ponto de raios! Vem sofrer dano. Vai pra lá. Isso, toma choque. Difícil se lascar. Vem primeiro. Tem que manter essa posição. Não, não. Pode vir. Vem. Isso. Tá bem que estava bem preparado. Vai. Condicionador de velocidade de baixo. Demole. Pra cá. Uou! Vai, mais um. Potenciador de velocidade. Minha salvação. Para de driftar, carro. Drifta não. Bota com a na moral. Vai pra vitória, meu filho. Venci, ainda usei o freio de mão pra poder dar essa derrapagem. Challenger representou. Boa, vou para esse terceiro evento. E já liberou mais outros eventos. Agora é destruição. Vamos que vamos. Simply put, this is all about wrecking cars. Pick up bolt power-ups and use them to wreck as many cars as you can. You'll earn points for hits, but more for wrecks. There are 3-point targets to aim for. Higher point targets will earn you more lives. You gain extra seconds for every car you wreck. Watch out for defensive moves from other cars. All right, go get them. Isso que é pura destruição. Vou continuar com Challenger. SRTS, não, SRT8. Onde eu cheguei essa ali? Vamos pra pista. Passei vergonha. Brickton, não sei se a pronúncia está correta. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Se fosse corrida e não destruição, ao pegar o potenciador velocidade, dá pra subir nessas retas. As duas retas, né? As duas retas opostas. Eles não iam nem me cheirar. Fazer eles engolirem poeira. Mas aqui é só pegar essas munições aqui e largar o aço. Ai, mais um. Ai, não consegui pegar o carro, é muito pesado.
peguei. Ah, já tá cheio já. Ai, não consigo passar. Passei! Pensei que não tivesse passado. Não tem mais munição. Peguei. Ai, usei freio de mão. Pelo menos consegui a corrida dos fãs. Para de driftar a carro. Ah, pensei que ia pegar no meu lugar. Toma. Toma. Ai, atiraram pra mim. Atiraram pra trás. Ai, tô atirando pra trás. Toma. Toma, toma. Ai, tomei também. Estou largando lá. Pra trás. Tem que colocar pra trás e atirar. Vai pra trás, ó. Estou atirando pra trás. Atiraram, né? Opa! Belo teco. Eu ainda estava fazendo a curva. Que lindo teco. De novo, né? Fazendo a curva, galera. Toma. Errei agora. Toma. Toma! Que shooter, tá bom na mira! Acabou a munição! Venci primeiro, galera, em primeiro lugar, que beleza! Mais uma vez o Challenger representou! Opa, terceiro nível de fãs! Mais um carro liberado, Nissan Navara, isso mesmo? E outro Nissan 350Z? Ai, galera, parece que eu li errado, será que eu li errado? Vamos para a próxima corrida, que é essa aqui. Depois eu vejo o nome do carro, se é isso mesmo que eu falei ou não. Vamos que vamos. Aquele aqui. É esse mesmo, galera, o nome do carro, Navara. Off-road. Tá, né? Vou jogar com Navara, não. Vou estar aqui com o Challenger. Representou duas vezes. Bora, representa mais uma vez. Porto de LA, de Los Angeles. Três voltas. O objetivo principal: de fãs. Dos fãs. É, corrida dos fãs. E o circuito. Agora tem que saber os traçados dessa pista e as curvas. Olha o Clio. O que esse carro tomou, cara? Tomou o quê? Energético? Vai ficar tão veloz assim? Espinafre? Vai ficar mais forte, mais veloz? Tomou o energético do Dialight, que deixa veloz? Ai, ai. O Dialight nunca vai sair da minha cabeça, galera. Meu game favorito. Opa! Já? Corrida dos fãs, a galera, o pessoal, né? Geral passou de frente. Oh, aqui! Toma! Acho que não competei o bagulho, não. Aqui, o potenciador. Velocidade. Vamos ver, agora que eu tô na curva. Tome! Geral tomado. Segundo é o Clio. Desgraça. Toma. Foi tudo que você acertou. Se foi, tu bom, pego de volta. Instaurar aqui meu carro. Ah, para de atirar em mim. Me mire, mas me erre, safados. Para de driftar carro. Isso não é hora de driftar, não. A Nid foi speed, não. Muito menos de Velozes e Furiosos. Será que agora vamos conseguir? Aí, tomou bonito. Decolou. Toma. Decolou também. Ah, perdi. Eu tô concentrado aqui na corrida, galera. Não tô nem me ligando nesses checkpoints. Opa. Terceiro.
preciso. Gente, mete uma reta. Ui, passei, minha bala. Pai de fraca. Ah, perdi. Deixei de ganhar. Ah, não. Uma volta. São três, sua besta. Pensei que eram duas voltas. Esqueci. Pega essa bagaça. Ah, bati. Ué, acertei. Ah, qual foi? Joguei o bagulho. Um raio. Vai derrapar, cara. Não tô acelerando, não. Ah, o carro aqui, o Clio. Ah, qual foi? Não. Tá de sacanagem, velho. Ia passar uma moral pra esse ali, pra esse aqui também. Toma. Aí, me acertou também. Vai pra lá. O Clio tá correndo muito, galera. Deixa eu pegar, de graça. Já é, galera. Ele vai tomar e não vai. E vai continuar correndo, ó. Sabe? Segundo lugar, galera. Sempre que o Clio tomou, o bicho tomava o Steco e continuou na frente. Tá muito rápido esse Clio. Não vou jogar de novo não, galera. Se eu estivesse jogando sem gravar, aí eu jogaria de novo pra ficar, pra ter tudo, né, em primeiro lugar. Mas como eu tô gravando para não prolongar mais o vídeo, eu vou para o próximo evento. Agora pra esse aqui, também é a corrida. Vamos que vamos. You're gonna need to know about fan targets. You can find details on these in the pre-event screen. Drive skillfully and battle hard to earn as many fans as you can. Hit the fan target to earn yourself an extra life. Bora de novo, Challenger. Vê se dessa vez você representa. Embora de novo, eu acho que é o inverso. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o mesmo circuito que eu já joguei. Sendo que agora eu acho que ele é inverso. Aqui o Clio já pulou no carro. Maravilha! Dá pra fechar o olho, desvia, não passa que nem uma bala. Sai da traseira dele que ele pegou o baú pra deixar pra trás. Opa, peguei o potenciador de velocidade. É, galera, de fato, essa pista é invertida. O baú passando ali. Tô em primeiro. Ai, não posso comemorar não. Tá muito cedo pra poder comemorar. Ah, para de derrapar, cara. Ai, beijaram. Larguei no momento certo. Escudinho. Então. Segundo, primeiro, segundo, primeiro. Sai daí. Aí, derrubei o bagulho. Não, ah, para de derrapar. Esse aqui eu acho que é o Mustang. Ele vem. Olha o Clio. Nossa, cara. Ai, isso. Pelo menos deixei de pegar o potenciador de velocidade. Ai, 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 pega o potenciador de velocidade, isso. Ai, me mira e vai me errar. Desgraça. E usou também. Ah, o bagulho, ele desviou do meu bagulho e me acertou. Bagaço. Cadê ele? Passou? Ai, mano, beijei aqui. Vou fechar, fazer a prisão bem fechada. Para de fazer isso, carro! Desgraça. Derrapou pra caramba, velho. Ali, potenciador de velocidade. Ah, qual foi que ele atirou em mim?
aquele que... Opa, outro. Condensador de velocidade. Vem primeiro. Derrapa não, carro. Isso. Não é bom, mas derrapa muito. Tentou acertar. Aí ele me acertou. Ai, desviou da minha bola dele que eu deixei na pista. Ai. Será que eu consegui completar essa bagaça? Passando por esse checkpoint. Dependendo do meu carro, não. Segura. Boiadeiro. Consegui completar. Para de derrapar, cara. Me ajuda. Não, é pra ter deixado pra trás, demônio. Vamos, carro. Estamos em primeiro lugar. Olha ele aqui já. Vamos pra lá de graça. Isso, pra ele rodar. Pelo menos retardei ele um pouco. Mas não, ele passou direto, cara. Galera, com uma bala. Tinha um condensador ali do lado não, dentro da linha da cabana, sei lá. O armazém, será que é aqui? Eu pega isso. Galpão, sei lá, pega. Olha aqui. Eu no minimapa, coloquei uma distância maneira, mas... Não adianta nada. Usei. Isso. Até que fim. Eu tinha guardado o escudo e lembrei. Fiquei na hora exata. Vai ter um potenciador de velocidade aqui. Tem outro aqui. Vai. Isso. Suma. Ai, essa curva fechadona. Derrapa não, carro. Não faça isso. Colabora comigo, vai. Não vejo ninguém na minha cola. Já uso. E venço, galera. Oh, que beleza. Venci com moral. A disputa foi bem acirrada. E no final venci com moral. Assim que é bom. Subir mais um nível? Não. Well done. You've gained access to City Slickers. These events are owned by Khan. This guy's a skillful driver, but just so you know, he's gonna keep his distance to protect his precious car. Mustang. Opa, liberei mais um grupo de eventos. Não vou continuar agora não, galera. Vou encerrar essa primeira gameplay desse jogaço. E voltarei em breve, galera, na continuação dessa gameplay. Tamo junto. E até lá.